O Pelo Mundo tem o apoio de Farmapop e Vero. E continuamos a viajar pelo mundo. Ainda estamos nos Estados Unidos da América do Norte, na mais famosa das rodovias do mundo, a Rota 66, em Las Vegas, em direção a Santa Mônica, na Califórnia, onde ela termina ou começa. A cidade de Oatman, no condado de Mojave, Williams e Seligman, todas cidades pequenas que sobrevivem do turismo. Oatman, cenário pronto para filmes de faroeste. Vejo os burros, remanescentes da época das minas, circulam livremente pela rua principal. Aliás, a única rua. No verão, calor de 45 graus. E nesse deserto, no calor em direção a Las Vegas, passando pela grande represa Hoover Dam, ali onde foi filmado parte de um dos filmes do Super-Homem. A represa alimenta toda a região com eletricidade e o Rio Colorado, com as poucas chuvas que mantém o nível da água, que normalmente está abaixo do que deveria ser. Las Vegas. Parece Paris, mas é Las Vegas. Cidade da fantasia, das eternas férias, onde não tem dias de semana, somente domingos. Show de mágica de Penn & Teller. Simplesmente mágico. E finalmente, na República da Califórnia, quando se chega em Santa Mônica, cidade litorânea onde termina a Rota 66 ou onde ela também começa. Foram 2.982 milhas, ou seja, 4.700 quilômetros em 15 dias de Chicago a Santa Mônica. Fui aqui a lugares onde nunca estive antes para explorar lugares onde outros já estiveram. A imagem com a moto nos fundos das montanhas em degradê simboliza esta viagem. E em um museu em Pontiac, onde as pessoas escreveram resposta a 3 perguntas, quem você é, o que você se arrepende, o que você quer fazer, veja a resposta. E ali está a foto do senhor já de idade. Sou um cidadão de muito tempo da cidade de Atlanta. Eu me arrependo de não ter viajado mais. E o 3, e antes de morrer, portanto, preciso fazer isso rapidamente, viajar mais. Veja o rosto do homem já idoso. Assim é a vida. Estamos de passagem. Estamos em uma viagem. Aproveite a sua viagem, vá a lugares onde você nunca foi. E eu pergunto, por que tudo isso? Porque é mais tarde do que você pensa em sua vida. E continuamos a viajar na próxima semana, nestes mesmos canais, nestes mesmos horários, com mais um Pelo Mundo.